Kilimane Ikware, ya segunda Kilimane Zalala. E queremos agradecer a paciência de todos, a paciência dos municípios de Kilimane, a paciência do governo provincial, a paciência do governo nacional. Pela nossa tradição, nós temos dito de que correr não é chegar. E nós não quisemos correr, tivemos que organizar aquilo que são os processos todos para que a empresa municipal de transportes públicos pudesse funcionar em pleno. Como vocês sabem, havia aqui, estava a funcionar na cidade de Kilimane, a TPB, que é a empresa de transportes públicos da Beira, porque anteriormente neste município não havia uma instituição que pudesse assegurar esses serviços. O que nós fizemos já desde o ano passado foi, como Conselho Municipal, fazer uma proposta de estatutos, um projeto de estatutos que foi submetido à Assembleia Municipal. Esses estatutos foram aprovados. Depois de aprovados, como manda a lei, tivemos que mandar para a Direção Provincial dos Transportes, que temos que dizer foi bastante flexível. E neste momento já temos os carros assegurados, já temos a autorização para operar da parte da Direção Provincial e, portanto, pensamos nós que estão criadas as condições para podermos iniciar, eu diria, a título experimental, porque como o senhor diretor provincial disse aqui na altura da inauguração dos bombos, a cidade de Kilimane deveria ter 4 bombos, mas houve um erro na alocação e que se espera que ao longo deste ano se possa. Uma empresa deste género deve ser minimamente sustentável para que possa garantir a questão dos salários dos funcionários, mas também a questão dos combustíveis, dos óleos e tudo aquilo que tem a ver com a gestão da própria empresa. Com 2 autocarros é extremamente difícil manter-se uma gestão eficiente em 2 rotas, porque o nosso sonho, esperamos a colaboração das entidades, quer provinciais, quer nacionais, de no mínimo possuirmos 2 autocarros por cada rota. Portanto, esta é uma preocupação que já discutimos e, pelo menos por aquilo que foi a reação do governo provincial, está a fazer todo o seu esforço no sentido de podermos ainda este ano equipar esta empresa com mais meios. E nós também não vamos ficar de braços cruzados, vamos bater as portas no sentido de conseguirmos parcerias quer internas quer externas para que possamos viabilizar esta empresa. A viabilização da empresa para nós é um aspecto bastante importante. Não vale a pena nós arrancarmos com uma empresa e depois, 2 meses depois, vai parar. Foi por isso que nós tivemos que fazer das tripas corações, esperar para que as condições fossem criadas, para que de uma forma serena pudéssemos arrancar com os trabalhos desta empresa. E a empresa municipal vai arrancar as suas atividades hoje, estamos a inaugurar a rota já definida. Vai dizer que é um desafio, tanto no serviço público, sobretudo transportes urbanos, tendo em conta que ele é versado na parte social. A demanda dos serviços e a demanda em termos de passageiros, portanto, é maior. E essas 2 unidades que aqui temos hoje, portanto, a identificação das 2 rotas, portanto, é uma iniciação. Portanto, desafios virão para frente e a todo custo o governo vai fazer o seu esforço com os seus parceiros públicos e privados também, no sentido de conseguir mais meios para fazer como acontece nas outras autarquias, nos outros municípios ao nível do país. E dizer também que o nosso grande apelo é que a população deve usar racionalmente os autocarros. Esse é o aspecto número 1. Temos visto os primeiros outros autocarros, haviam vindo partidos, etc. Então estamos a apelar que eles utilizem os autocarros convenientemente, porque são meios próprios, são os meios que são um benefício para eles mesmos. Está de parabéns à cidade de Kilimane, tendo em conta que não havia empresa municipal e começou aí. Já tinha a EMUSA para o saneamento, agora já tem a empresa de transportes público urbano, que já tem uma vantagem para o desenvolvimento do nosso município.
Qual foi o mês para dizer? Cada autocarro custa 4.500.000, vezes 2 dá 9.000.000. Bom, essa é uma parceria que o Fundo de Desenvolvimento de Transportes e Comunicações dentro do Ministério do Transporte faz, sempre de alocar os autocarros em várias parcerias, através do investimento público e privado, dentro da parceria com os outros países e com países amigos e dentro dos amigos. Próximo 2, qual é que chega? Ainda foi aprovado agora, tanto o plano de quinquenal do governo e também, consequentemente, o orçamento do Estado para 2015. Então, nesse sentido, vamos esperar até que seja materializado esse programa quinquenal. Dentro desse programa quinquenal, virão coisas novas para todos os municípios do país e para a população.